Aqui eu estou desde o primeiro dia da luta. A única coisa que eu não fiz aqui foi chegar aqui. Eu fui o primeiro a subir nesse andar aqui. Ninguém tinha colocado os pés aqui, ainda nesse andar. E aí a gente sentou e o pessoal começou a sair com lágrimas nos olhos, porque muitos que vieram ocupar vieram para denunciar. Mas uma maioria significativamente grande não tinha para onde voltar. Estava em despejo. E aí então começou um processo de transformação. Essas escadas, elas estavam cobertas de entulho, os elevadores, o buraco aberto, né? Os relatos que a gente tem aqui é que aqui entravam usuários de droga, né? Que levaram toda a fiação, que levaram toda a hidráulica. E essas famílias, por não ter mais para onde voltar, elas decidiram então arrumar o prédio, tornar habitável. Ficamos acho que 2 meses sem banheiro. As pessoas faziam as suas necessidades no saco, em alguma coisa. Depois juntava tudo e jogava no lixo. Foi muito triste no início. Os vizinhos forneciam água para ninguém morrer de sede. E a gente então criou uma cozinha coletiva e fomos fazendo a transformação de um banheiro coletivo. Então era um banheiro só para esse monte de gente. Agora a gente vai visitar o que era a antiga cozinha coletiva, que hoje não é mais. Hoje tem a Nalva, que é uma moradora desde a época. Aqui era madeira, né? Era bem mais para lá, isso aqui. Aí era só esse salão só esse cômodo, né? Aí eu peguei, fui, arrumei, tá vendo? Ó, fiz a cozinha aqui, uma cozinhazinha americana, que é essa cozinha que tá aqui. E aí fiz banheiro também que não tinha, entendeu? Pus esse guarda-roupa aqui, tipo assim, dividido em espéciezinha de quarto, tá entendendo? Era tudo sujo, né, Antônia? Tudo bagunçado, mas aí fomos ajeitando. Então, na verdade, aqui é um lar de verdade, entendeu? Aqui eu Porque isso gastei na aqui. faixa para arrumar aqui, eu acho que eu gastei uns 1.800, De porque aqui não material. tinha parede de material. Isso Porque aqui não tinha parede de parede e ali cimento. também não tinha. Dá para você ver que tem uma divisória, ó. Tá vendo aqui, ó? Ah, entendi. Aqui na minha cozinha tem uma divisória. Então isso aqui era uma folha de madeira, não é isso? Então aqui, ó, eu arrumei um Fora tudo que predeiro, você mandei montou para construir, casa, né? tudo. Aí aqui, ó, não tinha essa porta aqui, aqui era um buraco aqui em cima, ó. Aqui era outro buraco aqui em cima, aqui também, ó, era outro buraco aqui em cima, ó. Já você vê, ó, os buracos que eu mandei o pedreiro fazer, ó. Eu limpei os 64 quartos daqui desse prédio, limpei todos os quartos. Aqui era dois tapetes que tinha, existia o tapete verde e o vermelho. Eu arranquei todos os tapetes de todos os prédios, tirei os negócios dos pombos, troquei as descargas, arrumei essa parede aqui, ó. O 7 anos que a gente passamos aqui foi cuidando desse prédio. Cuidando, você tá vendo. Porque eu vou lhe falar, a gente passamos um mês para tirar bosta de pombo daqui, tapete, Foi um sujeira. mês. Foi só a vila da Um Chico mês. Carma. Era um desse andar cozinhando, fazendo café, fazendo arroz, enquanto os outros desciam com os tapetes podres, com a sujeira toda. Aqui, até urubu tinha morando aqui. Então eu não me vejo fora daqui. Entendeu? Então é isso que não está entrando na minha mente. Não está entrando na minha mente, eu não estou conseguindo trabalhar, eu não estou conseguindo dormir, eu não estou conseguindo comer, eu não estou conseguindo nada, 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 nada. Minha vida caiu assim, ó, de ponta cabeça. E se fosse para mim ter que arrumar um lugar, de modo eu mudar, eu também não tenho noção de nada, de nada, de nada. Eu estou com meus pés e minha mão amarrada, não sei por onde começar. Eu não sei por onde começar, infelizmente. Essa é a verdade, nós não sabemos por onde começar. Tá entendendo? E não sei também se vou me controlar quando eu ver aqueles bichos, aqueles monstros aí no meio da rua. Eu não sei do que eu vou ser capaz. Então eu virei pra ela e falei, eu tenho que tirar minha criança daqui, porque eu sou adulta, eu não tenho o que perder. É só o que eu vou fazer, doutor. Falei pra ela que no dia. Minhas duas crianças, o adolescente e essa daqui, eu vou ter que tirar. E eu seja o que Deus quiser, infelizmente. Porque sair eu não saio, baixar minha cabeça, eu não vou baixar.